tido um aqui, cara! 3, 2, 1... Boom! Pay! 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 Tá! Oh, vencemos! Nice! Eu tô com 2 resistência derrubada ainda na vez! Nice, cara! Cara, vencemos, tá? Acabou os porcos, acabou a época dos porcos dourados, galera! Agora é só negócio verde! Mais um? Não, é... Mais um pros pets lenda que vinha aí, né? Boa tarde, Mago! Fiquei sabendo que o time daqui tem 3 sim, clã de 73... Ih, rapaz... Depois que vi um guerreiro bolado hoje de nível 80, vi que level não é tudo no jogo. É verdade. Conta do cara. Com Zestino 12, full T4 e pico, 2 pet lendas, e mais de 600 codex. O cara praticamente solou a raio do ninho, kkkk. Pô, mas aí o cara, ele quer ser... ele é um mega da torre 0, né? Porque ele não entra nem na torre 1, mas amassa todo mundo lá, né? Não, todo mundo eu forcei, mas pô, velho, full T4 épico dá, né? Dá pra montar um projetinho em torre 1. Caraca, mano, leva 80, 600, codex é o mais impressionante. Não, 2 pet ainda é mais cagado, na verdade. Né? Ô, Vaninho, seguinte. Os caras tá muito de fake news no chat sobre sua pessoa, cara. Manda todo mundo pro Raico Parta. Não, mano, tá ligado. Os meliantes no chat aí fica só tentando botar fogo, cara. Os caras querem que o circo pegue, né? Vai, mano. Fala pra todo mundo o seguinte, cara. Né? Vai, né? Pá. Vou ter que me engolir por muito tempo ainda... Não se anime. É isso aí, Vanin! É isso aí, Vanin! Fala, foda-se! Bora jogar o PvP, mano. Vanin gosta de jogar só aqueles fake? Não! O que chegou de meliante hoje inventando história no chat não tá escrito. Eu já desmenti tudo. Vou pegar uns pau aqui hoje. É isso aí, Vanin. Vai pegar uns pau. Amanhã é um novo dia. Marco, quando você vem pro scan... Rapaz, o scanzinho tava aqui até ontem, né? Vamos esperar uns dias aí, Lidinha. Aí nós vai ver, né? Curto muito os dois, mas Samu com o Vanin justo não dá. Cara... É complicado. É complicado. Eu já fui extintor de incêndio, tá ligado? Eu sei que é foda. Às vezes dá umas panes no sistema, mas tá tudo bem. Hoje eu descansar que eu tô podre. Valeu, rapaziada. Vaninho, bom descanso pra você. Bora pegar uns pau. Alegria. Amanhã e dá-lhe, livezinha. Demorou? Ah, não, velho. Isso aqui é mentira, cara. Não, isso aqui é mentira. Isso aqui é montagem. Isso aqui é montagem. Isso aqui é montagem. Dá pra ver o corte, ó. Tem um corte aqui. Algum lugar tem um corte. Cara. Isso é... Cara, isso aqui é complicado, né? O cara não sabe nem o que fazer com o Pet Lander no L32 ainda. Já pensou em parcelar o Gold para caixar a sua conta? Aqui você pode. Vem pro reidoscoins.com.br.